Sete para Enos, de Enos para Cainã, de Cainã para Maalalel. Proteja sua mãe, acima de... Eu amo vocês. Ver Matusalém. Ele é meu avô. O descendente do ancião. Devia tê-los matado. Pares, aliança. Isso é um homem-ogue. Já se esqueceu que eles traíram o Criador? Foi ele que nos enviou. É mentira! Deixe-os aqui para apodrecer. Assustado vocês. Os guardiões aprenderam a temer os homens. Então por que estão nos ajudando? O Criador nos fez no segundo dia, o dia em que ele fez o paraíso. Nós zelamos por Adão e Eva. Vimos toda a fragilidade e o amor deles. E depois os vimos errar e sentimos pena. Não éramos feitos de pedra, éramos luz. Não era nossa função interferir, mas preferimos tentar ajudar a humanidade. E quando desobedecemos o Criador, ele nos castigou. Ficamos incrustados no seu mundo. Rocha e lama aprisionaram nosso brilho intenso. Mesmo assim, ensinamos à humanidade tudo o que sabíamos sobre a criação. Com a nossa ajuda, os homens se alçaram do pó e se tornaram grandes e poderosos. Mas depois, eles transformaram nossas dádivas em violência. Apenas um homem nos protegeu. O seu avô, Matusalém. Fomos caçados. A maioria de nós foi morta. Os que sobreviveram ficaram prisioneiros nessas carapaças de pedra. Abandonados nesta terra estéril, imploramos ao Criador que nos levasse para casa. Mas ele manteve-se em silêncio. E agora, você alega que ouviu o seu chamado. Samyaza não consegue aceitar. Um homem? Quando foram os homens que arruinaram o mundo. Quando eu vejo você, vejo o mesmo brilho de Adão. O homem que eu conheci. O homem que eu vim ajudar. Estão em boas mãos. Você não me pega! Você não me pega! Uma
grande inundação vem chegando. As águas dos céus se encontrarão com as águas da terra. Leve o traidor de volta. Ele é descendente do ancião. Pare! Temos muito o que fazer. Ajudar vocês? Tentamos ajudar a sua espécie uma vez. E perdemos tudo por causa dos homens. Podemos salvar o que restou. Sua cobra traiçoeira! O Criador. Ajudar esse homem.